Estamos aqui na cidade de Salto e a gente vai visitar aqui agora, né, o maior monumento em homenagem à Maria aqui no Brasil, que está na região de, na cidade de Salto. Ele é considerado o maior monumento em homenagem à Maria, a imagem de Nossa Senhora de Montserrat, que está localizada aqui em Salto, no estado de São Paulo, possui 30 metros de altura. Foi inaugurado em 1980 e construído em concreto armado pelos escultores Antônio Francisco Moreira e Miguel Barba. É o segundo maior monumento religioso do Brasil, perdendo apenas para o Cristo Redentor. E agora também recentemente, né, pela imagem de Aparecida, também ali em Aparecida, São Paulo. Quem chega na cidade pode avistá-lo de longe, e é uma imagem bem bonita. E passou até por uma reforma recentemente. O local oferece aos visitantes um mirante com uma visão panorâmica no município, bem como uma capela com os restos mortais do capitão Antônio Vieira Tavares, que foi o fundador da cidade e devoto de Nossa Senhora de Montserrat. Ah, para você que quer conhecer o lugar, ele está localizado na Praça João Paulo II, número 90, no Jardim Itaguaçu, em Salto, São Paulo, bem ao lado do Parque de Lavras, que a gente depois também vai visitar e vai mostrar nesse vídeo também para vocês aí. A entrada é gratuita, né, e funciona de domingo a segunda, de 7 às 18 horas. E tem infraestrutura ali, né, como estacionamento, banheiro público e uma lanchonete, né? Mais informações aí, vocês podem buscar aí no site, né, da prefeitura, salto.sp.gov.br. Lá vocês conseguem ter um pouquinho mais de informação caso queiram programar alguma visita, ver se o monumento está disponível, se ele está aberto e tudo mais. E aí é que a gente entrou dentro da capelinha, né, onde conta aí um pouquinho de algumas informações, tem informações, né, técnicas do lugar. Aqui é onde estão tá os restos mortais aí do fundador, né, de Salto. Está abaixo aqui da imagem de Montserrat. Uma imagem bem bonita aqui. E aí aqui embaixo aqui tá os restos mortais aí do capitão Antônio Vieira Tavares. Ah, para você chegar até a parte mais alta, você vai fazendo uma subida em volta aí, né, como se fosse um caracol, né, vai subindo, subindo até os pés da imagem de Nossa Senhora de Montserrat. E aí lá de cima tem um mirante que você consegue avistar a cidade de Salto, cidade de Itu, as cidades próximas aqui na região. E é uma região muito cercada de verde, né, bem bonito, por sinal. E tá bem próximo, né? O parque, né, que tá bem próximo aqui, ele tá ao lado, né, do rio Tietê, né? O mesmo rio Tietê que a gente escuta muito falar lá dentro da Grande São Paulo, ele tá aqui, porém limpo, né? Bem diferente das condições lá do que ele se apresenta lá no na Grande São Paulo. E aí aqui agora a gente está chegando então na parte mais alta aqui, né? Bem aos pés então da imagem de Montserrat, onde você consegue fazer uma caminhada aí de 360 graus, mostrando o entorno aqui da região e parcialmente da cidade. É um lugar bem bonito, por sinal, ali tem uma ferrovia. Passa-se um trem, né? Dá para ver um pouquinho ali do rio Tietê, né? Ele tá mostrando ali as suas águas. E estava bem tranquilo, né? É um lugar aí que tem visitantes. Depois chegou um ônibus, o pessoal vem rapidinho, faz as fotos e logo sai, né? Não é um lugar assim muito abarrotado de gente. E aí a imagem, né? Na verdade não dá para ver ela muito bem. Eu vou mostrar no final desse vídeo o voo de drone, né, onde a gente consegue aí voar 360 graus por ela e mostrar como que ela é mesmo de fato. Aqui mesmo do mirante é só para avistar.
E aqui é o parque, né, que tá às beiras aí do Rio Tietê. Depois a gente vai descer lá e vai mostrar um pouquinho, né? Tudo bem fácil, um lugar bem tranquilo, bem calminho, né? Bem pacato aí. E o parque aqui, né, o Parque de Lavras, né, conta aí com relógio solar, a Praça do Granito, o Jardim das Bromélias, o conjunto histórico arquitetônico construído em 1906, né, que deu origem à segunda usina hidrelétrica construída aí no leito do Rio Tietê. Então tem uma história em volta dessa região aqui também, né, com uma importância bem grande aí com a produção de energia aqui na região. O parque tem cerca de 140 mil metros quadrados na área. E o Parque de Lavra, ele é margeado então aí pelo Rio Tietê, tornando-se um valioso espaço para promover a educação ambiental e o turismo pedagógico. Você pode, né, contemplar várias trilhas conforme as que a gente vai entrar aqui. A gente sentiu um pouquinho de falta, né, de orientação em algumas ali, até tem, né, umas plaquinhas e tal, mas algumas estavam muito fora, se eu não sabia. Aqui o relógio, né, um relógio do sol bem diferente, né, apesar de ter muita sombra, né, não sei nem como é que ele funciona, até porque eu não consegui entender devido à falta do sol ali naquele momento. Então ele fala aqui, tem uma historinha, e aí a gente pegou aqui algumas trilhas, né. Nossa meta era andar aqui para ver se a gente encontrava algum lugar. Só que chegava em alguns determinados locais, a gente tinha uma encruzilhada e a gente não sabia se ia para a direita ou para a esquerda, né? Infelizmente, o lugar parecia estar meio abandonado, não tenho muito cuidado assim. As trilhas até que estavam razoavelmente, um lugar ou outro ali a gente estava tendo um pouquinho mais de dificuldade, mas no geral a trilha estava fácil, né? Uma trilha até fácil, não é uma trilha para pessoas que têm dificuldade para se locomover. Né, não tem acessibilidade, mas, né, no geral, se você tem um pouco de condicionamento físico, você consegue fazer. Estava muito quente nesse dia, a umidade aqui é muito alta, tá? Tem que tomar um pouco de atenção, pessoal. Tem muita aranha em alguns trechos. Aí tem umas teias de aranhas, eu não sei se é porque o pessoal não passa na trilha ou o que for. E aí a gente fica meio assim, né? Aqui, por exemplo, a gente ficou perdido. Se a gente ia para um lado, se ia para o outro. Aí eu tive que parar, procurar, e aí eu vi que aqui poderia ser uma das alternativas, pegando essa descida aqui agora, né? Porque a ideia era chegar lá bem próximo, então, do Rio Tietê, né? Para daí fazer uma imagem, né, do Rio Tietê ainda sem a poluição que a gente conhece na Grande São Paulo. E esse Rio Tietê, fatalmente, você já ouviu falar, pode não ter conhecido pessoalmente, mas já ouviu falar, ele é muito conhecido, né? Em um curso de água, né, do estado de São Paulo, ele é um afluente do Rio Paraná. E é conhecido nacionalmente por atravessar ao longo dos seus 1.100 quilômetros de extensão, praticamente todo o estado de São Paulo, de leste a oeste. Além de marcar a geografia urbana da maior cidade do país, que é São Paulo. O Tietê nasce no município de Salesópolis, a 22 quilômetros do Oceano Atlântico, e corre para o interior de São Paulo. Sendo assim, foi muito utilizado pelos índios e bandeirantes para acessar as vilas que se encontravam ao longo do rio. Ao contrário da maioria dos rios do Brasil, o Tietê se volta para o interior e não para o oceano, caracterizando desta forma um rio com drenagem endorreica. Característica que o tornou um importante instrumento na colonização do Brasil. A sua nascente fica a 1.120 metros de altitude na Serra do Mar, mas apesar de estar apenas 22 quilômetros do litoral, as escarpas da serra obrigaram-no a fluir em sentido inverso, atravessando o estado de sudeste a noroeste, até desaguar então no lago formado pela barragem de Jupiá, no Rio Paraná, na divisa do estado de Mato Grosso do Sul, entre os municípios de Itapura e Castilho, cerca aí de aproximadamente 50 quilômetros da jusante aí da cidade de Pereira Barreto. Ainda no período colonial, o rio, por conta do seu solo rico e fértil, atraiu muitos aventureiros e pessoas afeitas às lavouras. Desta forma, o rio passou a abrigar as primeiras habitações em suas margens, formando assim o vilarejo de Pirapora do Curuçá,
em que seu nome homenageia uma pedra que possuía uma cruz entalhada e se localizava no lado esquerdo do rio, onde os índios a nomearam de Curuçá, Curuçu Guaçu, que significa cruz aí em tupi. Então é um rio, né, de extrema importância no país, um rio aí emblemático, né, e que tem todos os seus problemas, né? A gente encontra aí nesse rio, né? É um rio que infelizmente a poluição vem degradando, né, cada dia mais. Mas o lugar até que ele é bem bonito, né, uma região bem bonita, apesar da dificuldade em alguns trechos aqui, valeu a pena conhecer também o parque aqui, né, e é um parque aberto. A gente não tem muita certeza com relação à segurança, né? A gente andando aqui, a gente percebeu que não tem nenhum policiamento. A gente não vê muitas pessoas, né? Não sabemos aí o quanto de risco o lugar oferece, né? Se ele é bem frequentado, mal frequentado, enfim, né? É lamentável, né? Podia ser um lugar aqui fantástico. Aqui nessa região aqui tem alguns lugares aqui com banheiros, né? Aparentemente funcionava uma espécie de cantina, né, de refeitório aqui, tinha tipo uma lanchonete também, mas estava fechado, né? E enfim, é um lugar que a gente vê que está realmente abandonado aí pelo tempo, uma pena, né? Dizem que em algumas épocas do ano funciona aí alguns eventos, né? Mas a gente deu azar aí. Tava no final de janeiro, né, quando a gente visitou aqui. E aí pode ser isso também, não sei. E aí agora a gente vai aqui mostrar um pouquinho, né, lá do rio, né, onde tinha aí a questão da hidrelétrica. Tá vendo, ó? Toda essa parte aí, olha que coisa linda aí, hein? O rio Tietê. É mais um rio aí bem bonito que a gente conheceu, né? Pelo menos aqui nessa parte, né? Com um volume de água bem grande aí. E vamos dar um jeitinho aqui de dar uma passada aqui pela fita, né? Geralmente quando tem fita zebrada não é muito bom. Ah, e não é muito aconselhável, mas para mostrar um pouquinho melhor aí. A gente passa, né? Até que tava bem seguro, não tinha muito problema não. Quando dá uma enchente é que a coisa deve ficar meio esquisita aqui, ó. Inclusive a gente vê ali alguns restícios, né, de madeira que veio aí durante alguma enchente que teve aqui na região. Ali uma parte bem remansa. A gente fala que ele tá limpo, mas na verdade ele já não tá limpo também não, né? Ele tá limpo comparado com o que a gente viu lá, que a gente vê lá em São Paulo. Mas aqui também ele já apresenta aí alguma sujeira também, infelizmente. Mas é um lugar bem legal, bem arborizado, né, ar fresco, bem legal aí para fazer uma caminhada. E aí agora a gente está voltando então rumo ao nosso carro lá, que a gente deixou lá perto da igreja, do monumento, né? E a gente vai agora partir, porque o nosso destino era ficar aqui na cidade de Salto de Itu, conhecer um pouquinho aqui a região, para aproveitar aí as belezas, né? Itu, que é conhecido aí como a cidade, né, das coisas gigantes e tudo mais, tem alguns artesanatos bem interessantes lá. Era a nossa oportunidade então de conhecer. E no outro dia a gente ia conhecer o Parque Maeda, que também é muito famoso, e a gente vai mostrar também aí num próximo vídeo para vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!